Bom dia! Bom dia! Hoje é mais um dia histórico deste santuário que tem uma longa história. O santuário está completando 379 anos de história. E hoje nós continuamos fazendo a história com esta celebração e tudo mais que acontecerá durante os festejos de Nossa Senhora da Penha neste mês de outubro. Com todo carinho, com todo afeto. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
Nossa Senhora.